Hoje finalizando aí, né, o evento. E foi um evento muito bacana, não tivemos praticamente aí problema nenhum, diferente de alguns outros campeonatos, que de vez em quando não sempre dava alguma confusãozinha, né? Esse campeonato e os atletas, a torcida aí representou bastante, foram bem comportados, né? E realmente a torcida foi torcida e os atletas foram atletas, né? Fizeram o papel que cada um faz, né? A torcida é torcer ali, dar exemplo, e os atletas a mesma coisa. Finalizando, graças a Deus, sem nenhuma contusão grave, sem nenhuma briga dessa vez, graças a Deus, né? Só tenho a agradecer mesmo a gestão nossa aí, Claudinei, Angelita, pelo apoio que dá a nós e todas as secretarias. Todas as secretarias sempre ajudando nós. Precisa de alguma coisa, está pronto servir para nós. A empresa da Vale lá, que é da limpeza, né? A gente sempre procura o Eli Reife, que agradeço também o Eli Reife aqui. Ele está pronto servir a gente também. Então, assim, agradeço a todas as secretarias de esporte, o Itinha, que fez a frente disso aqui, um campeonato muito bem organizado. Não vi reclamação, não vi, assim, alguma discordância com o campeonato. Então, assim, só agradecer mesmo vocês por sempre dar o apoio para nós. A TV Rio Gás, quando eu tô na secretaria, vocês sempre estão do nosso lado aí. Então, assim, só parabenizar vocês por isso também e agradecer por isso aí. E esperar o próximo agora, né? Se Deus quiser, você faz um futebol de campo agora. Temos um salão para ser feito também aí, tipo um torneio, né? Que vai ser organizado pelo pessoal de Rondonópolis, e nós vamos ser uma da sede aqui, então vamos amadurecer a ideia desse torneio e vamos soltar um futebol de campo loguinho, loguinho aí já. Convidando para o projeto do Gás de Deus já também, tá aí nos grupos aí já, nós vamos ter no dia 30 de abril o encontro de som automotivo, carro rebaixado do ginásio de esporte, e vamos ter manobras de motos radicais lá. Então convido todo mundo que participe, que prestigie mais esse evento nosso aí, que vai ser no dia 30, né, no ginásio de esporte, a partir do meio-dia.